Every guy I've met, we fell in love at a bad time. Getting insecure, questioning myself on the way down. Now I'm so tired of Bom dia, minha gente! Tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, tá bom? Achando que tá ruim o negócio, achando que é meu óculos, viu? Deixa eu dar uma limpadinha aqui. É, acho que era a câmera mesmo que tava suja, embaçada. Mas, enfim, começando mais um dia aqui com vocês. Hoje, nem gravei, por quê? Tinha a moça que falou pra eu deixar lá mais ou menos por volta de 9 horas da manhã, né? O carro. Então hoje nem na academia eu não fui. Já fui, levantei, o marido também pegou, porque como que eu ia voltar, né? É longe o lugar que eu deixei o carro. Eu ia ter que pegar um Uber ou um mototáxi, enfim, pra voltar pra casa. Aí falou, não, vou lá com você, a gente deixa seu carro lá e volta, né? Comigo na caminhonete. Foi o que a gente fez. Então nem gravei nada. Levei, né, hoje, o carro lá na oficina. Porque o que que acontece? Eu tinha pensado em eu mesmo fazer, né? Numa oficina particular, eu mesmo pagava e pronto. Mas, o dia que eu levei o carro lá pra fazer a vistoria, ele falou, tô achando que a sua roda traseira também tá empenada, por causa da pancada, né? E aí, na hora que eu desmontar, é que eu consigo ver. Aí eu falei, quer saber? Porque aí, às vezes, a gente, que nem o rapaz ali, já tinha dado um valor, né? Mais ou menos, quanto que ia ficar. Só que ele não tinha percebido essa questão da roda, né? Que aí na hora que ele fosse desmontar, que ele ia ver também. Aí eu falei, aí eu levo ali, achando que vai ficar um valor, fica um valor bem maior, né? Então, e o tempo também é aquilo, né? Ali era uma média de 4, 5 dias, que ele falou que ia dar, né? Lá, eles, 3 dias, porque eles vão desmontar agora o carro, né? Deixei hoje lá, eles vão desmontar. E ver se realmente é só isso que eles viram ou se tem mais alguma coisa para fazer. Se tiver mais alguma coisa para fazer, eles vão de novo mandar, né, o orçamento para a seguradora para eles liberar, né? Se tiver que comprar alguma peça, né? Aí lá para o final da semana que vai me dar mais ou menos uma média de quanto tempo o carro vai ficar por lá. Imagina? Eu já comecei a pensar assim, sabe? Uma média de 15 dias. Até aí, acho que eu vou ficar ok, tranquila, diante do que ele falou, né? Porque lá é uma oficina grande. Então, é diferente, né? Das pequenininhas de bairro. Aí, é isso. Deixei lá, né? Seja o que Deus quiser agora. Tá por conta deles. Aí, mais falar, enquanto a câmera, se eu precisar, eu pego, né? Que às vezes também ele precisa sair pra fazer alguma coisa. Ou se tiver algum trabalho. Mas se você precisar da caminhonete, pode pegar, né? Ótimo, porque assim, não é nada assim, né, certo, pra falar, nossa, eu vou precisar, mas se precisar, né, também, qualquer coisa também, não sei, a gente se vira, né, mas é isso, aí já voltei, coloquei feijão ali pra cozinhar, tô fazendo um almocinho bem básico mesmo, né, aquele do dia a dia, e até pintar aqui, ó, retocar esses branquinhos, mas falei, vou priorizar aqui o almoço, porque como ontem eu só, improvisei, né, o que tinha. Aí, só até soltar aqui o arroz. Aí eu falei, não, vou priorizar o almoço, porque mais tarde eu vou lá na Dani, porque ela vai sair, né? Hoje é o dia de levar o Lorenzo pra fazer o raio-x. E aí eu fico com a Sofia enquanto ela vai lá.
Aí se eu não pintar, retocar agora, eu retoco na hora que eu voltar para casa, né? Porque eu fico lá com ela, na hora que ela voltar, eu venho embora. Aí eu retoco essa raiz aqui, porque, ó, chega uma hora, começa a gritar, né? Fica ruim incomodar. Mas, enfim, é isso, né? Bora aqui. Eu coloquei umas batatas também aqui para cozinhar. O feijão tá quase pronto. E tirei essas aqui, ó. Deixa eu virar a câmera. Coloquei para cozinhar, ó, batata e cenoura. Essas batatas estavam até já meio, ó, ficando escura lá na geladeira. Falei, gente, como assim? Outro dia mesmo, batata tava valendo ouro, hoje deixando estragar. Mas aí eu peguei essas batatas. Acho que eu vou fazer salada mesmo, gente. Todo mundo gosta, sabe? Uma saladinha de maionese. Então, é bom fazer o que todo mundo gosta, que aí não tem, né? Desculpa de ficar sobrando na geladeira. Agora, esse aqui eu ia fazer empanadinho, mas tô achando que eu vou fazer alguns grelhados na panela mesmo, sabe? E eu não tenho cebola. Eu ia falar que ia fazer acebolado, mas lembrei que eu não tenho cebola não. Mas qualquer coisa eu faço só com os temperinhos mesmo. Olha a câmera. Olha isso, gente. Que câmera chata, Su. Parou. Pera aí. É, tem jeito não, ó. Não sei o que aconteceu. O cara tá fazendo isso, olha. Tá vendo? Tá puxando assim. Mas enfim, vou temperar bem temperado e vou fazer alguns ali grelhados na panela mesmo. E vou, tô refogando aqui o arroz, ó. Já tá na hora de colocar água. A panela desligou. Bom, da panela elétrica é isso, ó. Não queima. Muito difícil você queimar. Opa. O arroz aqui, porque ela desliga, né? Então, salva. Olha, já piquei, joguei uns temperinhos. Vou jogar um milho, milho verde. Ontem eu ia jogar no arroz, não joguei. Vou jogar hoje aí na maionese. Que gostoso, dá um crocantezinho. E aqui, ó, o frango. Solta uma aguinha, né? E já tá super macio. Só vou esperar secar aqui esse caldinho. E pronto, deixei ele dar uma gratinadinha, uma grelhada na verdade, né? Gratinar no forno. Espera ele dar uma grelhadinha e pronto. Olha só. Aí o restante que sobrou, amanhã eu faço empanadinho, né? Varia. Do nada já tô por aqui, né? Olha, fiz lá, mas eu mostrei mais ou menos para vocês, né? Fiz a maionese, o frango, refoguei o feijão também. Dei uma geral lá na bancada, né? Lavei as louças, lavei lá fora também, que eu tinha deixado uma água, uns baldes de água da roupa que eu lavei ontem. Joguei tudo lá. Fiz tudo isso rapidinho, porque ia passar a tinta, mas falei, não, não vai dar tempo, porque a tinta eu deixo uns 30 minutos, né? Agindo. Aí eu tinha que ter passado antes de, né? E depois de fazendo as coisas. Mas tem dia que a gente, né, demora um pouco para pensar. Mas não tem problema. Isso daqui é o tempo mais
Isso daqui eu faço rápido. O tempo mesmo é o tempo de pausa, né? Que tem que ficar a tinta agindo. Aí já cheguei aqui, vim subir correndo, correndo assim, né? Modo de dizer, que é óbvio que eu vim com a caminhonete do meu marido. Mas, gente, essa caminhonete, falei, amor, pelo amor de Deus. Ele falou, ah, vou comprar, tá olhando uma peça para comprar, porque tá sem freio, vocês acreditam? Nossa, é uma adrenalina que eu falei, ah, não, amor, não dá não. Já cheguei aqui, já mandei mensagem para ele. Ele falou, olha, o freio dela tá ruim, cuidado. Aí, mas falei, não imaginei que tava, que tivesse tão ruim, né? Você pisa pra segurar no freio, não segura não, vai dando um apavoramento. O bom é que assim, tá vazio, né? Não tem ninguém praticamente na estrada, que é à tarde. Mas acelerando, tá perfeito. Mas na hora que você precisa ficar pisar no freio, dá até um frio na barriga, né? Será que vai parar? É 10 anos pra parar. É. Ficamos aqui. Melzinha tá aqui. Cadê você, Melzinha? Vem cá. Meu amor, ia até trazer o Spike, mas eu falei, ah, não vou não, porque já saí, sabe? Daquele jeito. Falei, não, fiquei. Porque eu volto rápido. Já mandei mensagem pro meu marido. Falei, meu Deus do céu, que isso? Ah, não dá não. Viu? Uma adrenalina dirigir esse carro dele, nem parar aqui no sacolão, porque lá em casa nem alho, não tem mais. Usei o restinho pra refogar o feijão lá na hora do almoço. Agora, pegar umas coisinhas aqui e vou tentando, né? Indo embora. Porque não, bom é que o freio de mão tá segurando, né? Aproveitar que hoje é o dia bom pra. Chegou, né? Chegaram, na verdade, as verduras e legumes do Ceasa. Olha a manga como tá bonita. Acho que eu vou levar. Não é essa a preferida, não, né? Que essa aqui, ela tem linha. A outra não tem. Vou ver como que tá a outra. Tá bem bonita, tá vendo? Sacolão bem abastecido. Chega hoje, chegou na verdade hoje mais cedo, né? Meio da tarde. Olha essa couve-flor também tá bonita, não tá grande, mas tá bonita. Brócolis. Pegar umas coisinhas aqui. Olha a mexerica, a Dani tava falando agora da mexerica. Eu falei pra ela, já tá quase chegando, né? Por aqui a mexerica, ó. Bonita. O alho tá bonito. E até levar. Pra eu fazer o tempero, mas acho que eu não vou não, porque as folhas, olha, nem tem, né? Nem salsinha, nem cebolinha, não tem nada. Então, vou levar só o alho mesmo. Fresquinho. Acho que eu vou levar uma bandeja, que eu tô fazendo só pasta de alho, né? Vagiló. R$ 8 o quilo de jiló. Isso daqui faz tanto tempo que eu não compro, nu também. R$ 17 o quilo, gente. Misericórdia. Tem coisa que tá assim. Muito fora, né? Do. Meu Deus do céu. Tomate tá 9. Batata 8. Só pra vocês compararem. O pimentão 15, né? R$ 14,99. O verde. O vermelho e o amarelo, então, nem se fala. Ah, abobrinha tá 8. Caramba. Daqui é dois, R$ 3, né? Era, né? Oito. Vê a cebola. Cebola também tá doce. É. Pepino, 6. É, tem pra onde correr, não. Tem aquela abóbora lá, ó, amarela, moranga. R$ 5. R$ 4,78. Que geralmente é baratinha, né? É. Catar umas coisinhas aqui. Só mesmo assim, o básico. Essa manga aqui que eu gosto, ó, tá um pouco mais cara, mas se tiver boa, que outro dia eu comprei aquela lá do Atacadão, ah, amadurecendo de fora pra dentro, vocês acreditam? Eu nunca vi isso, tipo, tava macia por fora, quando eu cortei, tava toda branca por dentro, verde. Levar só uma. Consegui vencer. Cheguei em casa. Falei, ah, não. Marido falou, se você quiser, pode pegar o carro, né? Se precisar sair e tal. Falei, ah, até ia mesmo, né? Fazia dias que eu tava querendo ir na rua. Gravar uns videozinhos, né, pra vocês, pra, como diz, melhor, sair um pouquinho da rotina. Mas, falei pra ele, falei, amor, não vou querer mais, não. Falei, pode, que ele falou que tá olhando uma peça pra consertar, que isso aí, se for consertar, né, vai ficar uns 2 ou 3 dias sem o carro. Falei, não, pode ficar sem, não quero não, velho. Pelo amor de Deus, gente. Olha, meu Deus, falei pra ele, olha, se eu morri do coração hoje, não morro mais, não. Coração dispara, sabe? Quando você pisa no freio, o negócio não quer parar. Eu tinha que puxar o freio de mão pra parar, sabe? Quando,
Ele falou assim: ah, só você bombear, né? O freio. Na hora que eu tirava o pé pra bombear, ela disparava mais. Ai, meu Deus. E olha que eu não sou medrosa, mas eu vou falar uma coisa com vocês, viu? Caramba, foi muito tenso, sabe? Eu já tô acostumada a dirigir meu carro. Porque assim, o Space Fox, né? Que ele só vai, sabe? Como se ele fosse sozinho mesmo. É automático. Mas. Falei, não, pelo amor de Deus, isso que é assim, 5 minutos, viu? 5 minutinhos de carro. Já quase morri. Falei, nem quero pegar mais não. Bom, enquanto você não arrumar, nem me ofereça. Mas, graças a Deus, cheguei em casa sã e salva. Agora eu vou mostrar aqui pra vocês as coisinhas que eu comprei e vou retocar aqui, ó, minhas raizinhas. Não vou deixar, não. Começa a incomodar, é ruim, né? A gente toda hora, você olha no espelho, chama atenção só o branco. Olha, hoje eu peguei mamão. Outro dia desses eu fui pegar, tava R$ 14 o mamão. Eu falei, ah, não vou não, né? Aí hoje tava oito e pouquinho, quase 9. Falei, ah, então hoje eu vou levar. Tava bonito, né? Ó, faz dias que eu não compro, peguei esse mamão. Tomate também tá bem bonito. Tava com preço normal, porque tá, faz tempo que tá assim, né? Tava 8 também. Pimentão, esse aqui que eu mostrei lá pra vocês, nem lembro mais. Peguei só dois, ó. Só pra ter, né? Duas berinjelas que estavam bonitas. Peguei o alho. Trouxe, ia trazer dois pra fazer o tempero. Mas aí, como não tinha as folhas, falei, ah, vou levar só um. Fazer a pastinha mesmo, né? Igual tem feito. Tá dando bom. Aí peguei essa banana, ó. Banana também tava barata, tava menos de 4. Então, aí esse aqui, eu adoro esse. Mas só vendi a bandejinha. Achei que a bandejinha tava até ok, tava R$ 6, ó, com 4. Aí trouxe assim mesmo, porque esse é o melhor, né? Não sei, gosto mais desse do que do outro. Que tem, o outro tem mais semente. Peguei essa negocinha de abóbora, não sei se eu mostrei. Essa aqui tava R$ 5 o quilo. Falei que essa daqui geralmente é baratinha, né? Tava 5, 6, 4,79, uma coisa assim. Isso aqui é o quê? As mexericas. Peguei só 4, ó. Agora que elas estão começando a chegar por aqui. Vamos ver se vai ter muito esse ano, né? Que tem ano que não tem muita quantidade, não. É pouca mesmo, aí fica cara. Abobrinha. Também, essa daqui também tava carinha. Nem lembro. Quase R$ 8, eu acho. Mas olha como que tá bonita. Toda verdinha, sabe? Bem pequenininha. Eu adoro ela assim. Ó, peguei jiló. Tá verdinho. Cebola. Peguei 6 cebolas, ó. Acho que tava 12 e pouco, né? Umas 4 laranjas e só uma manga. Vamos ver se vai estar prestando. Eles pegam ela antes da hora. Aí não madurece, né? Do jeito certo. A outra grandona que eu peguei aquele dia, eu joguei praticamente toda fora. Que tava toda branquela por dentro. É isso. Agora eu vou passar, retocar ali minhas raízes brancas. Aí depois eu guardo tudo e já vou também bater o alho pra fazer a pastinha, porque isso daqui não pode ficar assim, né? Dentro de casa, nem na geladeira eu não gosto de pôr. Porque, nossa, o cheiro invade a casa inteira. Fica cheiro de alho. Passada já a tinta, né? Retoquei, né? Passei. Agora tá agindo, ó. Esse período do ano é quando fica mais lindo por ali, ó. Quando vai chegando o. Na verdade, estamos no outono, né? Mas, ó. Período mais frio. Lindo demais, né? E, ó. Vai ela crescendo ali. Já tá na metade já. Agora. Eu tô por aqui. Colocando. Coloquei o alho. Lavei ele. Deixei escorrendo. Aí, agora, coloquei ele aqui. Olha. Coloquei uma cebola. E vou bater pato com esse aqui, ó. Descobri, antes eu colocava numa vasilha, batia, depois ia colocar aqui no pote. Aí eu vengui fazer assim. Pronto. Aí depois só misturo um pouquinho de sal e pronto. Bom, gente, já mais tarde por aqui, né? Olha, eu ia mostrar o alho, né? Mas eu mostrei também algumas vezes para vocês, mas nem bati. Por quê? O mix não quis funcionar, vocês acreditam? Usei ele a última vez que eu bati o alho, que eu uso mais para isso, né? O resto eu uso o liquidificador. Aí da outra vez tinha batido o alho com ele bonitinho, guardado. Aí hoje eu fui usar. Mas disse que amanhã vai ver se consegue consertar.
Ele pra mim, se ele não conseguir, né? Aí é outro. Mas aí acabou que eu nem bati o alho. Fechei bem fechado ele lá naquele mesmo pote de vidro e guardei lá na geladeira. Aí só organizei mesmo tudo, as coisas, né? E, ó, lavei o cabelo, agora sim. Tirei aqui, né? Sumi com os branquinhos, ó. Nossa, chegou uma hora que incomoda, né? E pronto, não fui fazer mais nada, né? Agora passando aqui para encerrar com vocês o vídeo. Vou deixar o vídeo do tamanho que ficou mesmo. É o do meu resumão do meu dia, né? Que foi assim hoje por aqui. Como falei para vocês, fui lá na Dani, mas fiquei lá com a Sofia até ela chegar. Agora assim que eles chegaram, só fiquei mais uma meia horinha, eu acho. E aí já disse, né, que eu queria pintar esse cabelo, queria passar no sacolão. E é isso. Passei lá no sacolão, como vocês viram, e vim embora. Falei, vamos dirigindo o carro sem freio, né, do meu marido. Falei, ai, meu Deus, viu? Vou te contar uma coisa. Ele falou assim, não, é porque você não tem experiência. Falei, vai, fica nem hoje mesmo. E foi lá comigo, gente. É longe, é o quê? Ai, vixe Maria, acho que dá mais de 10 km onde eu deixei o carro daqui. E foi lá comigo dirigindo o carro, a caminhonete, e voltou. Falei, ah, amor, pelo amor de Deus. Mas ele tá olhando para poder consertar, entendeu? Ave Maria, não pode não. É porque já tem experiência com o carro, né? Eu quase não pego a caminhonete. E ainda quando eu pego, tá sem freio. Falei, ah, pelo amor de Deus, sou. Aí é isso. Hoje, o dia hoje foi mais ou menos assim, né? Como eu compartilhei com vocês um pouquinho por aqui. E o carro, assim que eu souber, né, que eu tiver alguma respostas, enfim, do jeito, de acordo com o que eles me falarem, eu vou comentando aqui com vocês, tá bom? E é isso, gente. No mais, fiquem com Deus. Deus abençoe a cada um de vocês sempre. Muito obrigada pelo carinho de vocês. Muito obrigada pela companhia. E até o próximo vídeo.